Isso, e não traz teve isso. É, aí você pode exagerar no tarirarirari, porque é aí que você quer chegar, né? É, eu gostei mais agora desse crescendo, mas conforme ele vai tendo mais planejado, você vai conseguir fazer ele melhor. É, mas como isso é muito bonito, vou pedir para você fazer de novo essa parte. Ok. Essa segunda mesmo, né? Isso, essa segunda. É, cuidado que aí você está crescendo muito no arpejo. Tô crescendo muito no É, arpejo. então o arpejo você pode fazer na mesma intensidade que você terminou o motivo melódico, porque Cresce daí na. no motivo é sempre no motivo que você vai crescer e não no arpejo. Ok.